Catanduva que veio e mostrou sua cara. Catanduva que veio e trouxe o que há de melhor pro cenário nacional. Ainda não me chame de meu nego. Não quero advogado, quero regime fechado. Com seu apaixonado. 4 da manhã. Daqui a pouco. Pense como o melhor do rodeio. Não fala não pra mim.